Alô, alô, amigos e amigas ligados no canal Manto Juventino, sejam bem-vindos a mais um vídeo de unboxing. Essa é a sessão semanal em que nós abrimos juntos camisas e outras coisas dos Juventus que chegam pela semana pelos correios pra gente. Mais uma camisa que chegou então, uma camisa que vai nos ajudar a contar a história dos Juventus por meio das próprias camisas, e é o que é o nosso objetivo, sempre preservar a história e a memória dos Juventus. Esta camisa aqui foi enviada pelo Fernando de Araçatuba, e vamos ver juntos do que se trata. Muito bom, é uma camisa da Finta, uma camisa 2007 do Campeonato Paulista Série A1 2007. O Juventus jogou com essa camisa, com esses patrocínios aqui. Camisa que tem número 17, numeral de jogo. Camisa muito boa, bom estado. Os patrocínios são silcados, o número ele é com a tinta dourada. Tá aí, camisa então do Juventus 2007, camisa da série A1. Tá muito boa, hein? Tá muito legal essa aqui. O estado dela tá muito bom, tá excelente, tá muito legal. Camisa que com certeza vai fazer um valor inestimável para nossa coleção, porque a gente sempre faz questão de ter camisas de todos os anos, com todos os estilos e montagens possíveis. Essa aqui é uma camisa então de jogo com patrocínio, não é assim tão comum de se ver, e ainda mais com o numeral 17, numeral de reserva, também é uma camisa diferente por esse aspecto. E a gente toda semana faz questão de estar aqui com você compartilhando as nossas novidades, é uma alegria para nós, uma alegria espero para você também. Semana que vem a gente está de volta com mais unboxing e com mais histórias dos Juventus, curiosidades dos Juventus, tudo mais que a gente sempre faz para você toda semana no canal Manto Juventino, nas redes sociais e aqui também no YouTube. Um grande abraço, até a semana que vem e valeu!